lateral. Léo Breno domina a quarta zaga, dá aquela adiantada pro Rafael Perdão. Perdão passou pelo Muricy. Escapuliu, botou velocidade, vem Lúcio na sua marcação. Perdão botou. Campo de defesa dá pro Léo. Léo Breno, Ricardo Antônio perde a dança e passando. Marcação alta da equipe do Brasiliense. Léo Breno sai, coloca lateralmente, coloca pro Rafael. Na direita pro Cássio. O Atlético recupera com o Caio e se manda pro ataque. Só na bola ali o Léo Breno para recuperar pro Vitória. César vai saindo da equipe do Real Noroeste. Leandro Santana abre na esquerda pro Robert, colocou na frente, chega na cobertura o Léo Breno. Aí na velocidade não deu pro Robert, né? Participando aqui também, temos duas camisas oficiais, uma do Vitória e uma do Real. É só você participar, além de também poder mandar sua foto. Domina no peito, coloca no chão, encara a marcação, Luizinho, leva pro fundo, cruzamento. Subiu o Léo Breno para fazer o corte. Tentou domínio, descolou o cruzamento, melhor para o segundo pau, chegou o Maiconete, ajeitou para o meio da grande área, afasta Léo Breno, tirando para a equipe do Vitória, cobrança rápida, Muricy até o Maiconete, vem pintar o novo cruzamento, bola no primeiro pau, afasta de novo, o Léo Breno colocando para a equipe. Adiantou, perna esquerda, finalização foi travada em cima do lance, voltou no meio, André Lima devolveu de primeira, Neilton chegou por baixo, a marcação do Léo Breno passou fácil pela marcação, olha como ele vai levando, tem habilidade, entrou na área, tentou o cruzamento antes dele chegar. A bola, vem ele pra cobrança, caminhou, perna direita, batida no gol, a defesa, o rebote, gol! É do Vitória, faz mais um, agora com ele, no rebote do goleiro Leandro. Léo Breno, bem posicionado, o zagueiro mandou pro fundo. Na área, o goleiro saiu mal e o zagueirão Léo Breno cabeceou pro fundo da rede. Galícia 2-0. A bola pra frente, a defesa do Vitória já toma o controle ali, domina a bola. Ela colocou na frente, tenta ganhar na velocidade, o Vitinho chega por baixo. O Gabriel consegue fazer o cruzamento, mas o Léo Breno... O levantamento, Michel tá na grande área, vem o levantamento, roubaram o bolão, ajeitou de cabeça, Michel Platini, antes de ele... Léo Breno! Libertade vem pela sua direita, Muricy já passa pra linha de fundo, Michael Leite prende a bola, tenta fazer o 2, prendeu o Muricy, descolou cruzado, colocou pra área, tentava Michel Platini, subiu o Léo Breno, fez o corte, acabou o Peninha, entrada grande... Batida pra frente, domina no peito o Léo Breno, entrega a bola pro Lucas... Aí mais uma vez, lançamento para a área, Robert, a posição é legal, Léo Breno subiu, fez o corte de cabeça, completa o Ferrugem. No meio, Leandro. Tenta o toque na frente, esperto o Léo Breno, deu o bote só na bola.